Mais uma dica, mais um vídeo para vocês que acompanham as publicações da Impulso Veículos de Toyohashi. Hoje a dica é interessante para vocês que têm key de doxa aí na grande maioria. Me acompanha no vídeo aí. Eu vou falar para vocês agora uma situação que acontece muito. Você vai dar partida no carro de manhã cedo e na hora que ele dá partida ele começa a fazer um barulhinho. É um barulhinho, fica... E esse barulho, logo que o motor esquenta, para. Questão de 5 minutinhos, às vezes, vai parar esse barulho. Geralmente é correia externa do motor, correia auxiliar. O cliente trouxe, a gente verificou que as correias já tinham sido trocadas, né? Então é mau sinal. E estava fazendo um barulho muito forte de manhã. Ele falou: Luciano, o barulho está muito forte, tá? O barulho está muito alto, vou acordar a vizinhança inteira. Se realmente, de manhã cedo, fui testar ela aqui, que ela ficou aqui na loja. A gente disponibilizou um Dacia para ele. E de manhã cedo fui dar partida só por Deus. Esse carro aqui é gritando, mas gritando feio. Correia do alternador. Só que aí, como a gente foi avaliar as polias e veio e tudo mais, a gente viu que o problema não estava só nas correias. A correia é importante trocar, fazer manutenção, sim. Mas as polias, se você não fizer a manutenção de polia, no caso desse carro aqui específico, vai voltar a dar o problema e vai voltar a dar o problema e você vai ficar trocando correia a vida inteira, trocando correia, trocando correia. Então, para resolver o problema, você troca o kit de polias. Nesse caso dele aqui, a gente já desmontou, né, a parte das polias externas, do virabrequim e do alternador, porque no caso da bomba d'água é uma polia blindada, não tem como a gente trocar só a polia, tem que trocar a polia com a bomba d'água completa. Ele optou por trocar as duas polias principais, alternador e virabrequim. Né? Nesse caso as polias estão aqui, as velhas a gente já tirou. Olha que interessante, se você conseguir pegar, já tinha pedaço de correia no meio da polia, onde vai os dentes da correia, ó, pedaço de correia, ó, aqui tem pedaço aqui também. Isso aqui vira um facão, ó, ele acaba comendo toda a correia. E a parte principal, aonde passa? Ela passa nessa parte aqui da polia, na parte interna aqui. Se você olhar os dentes, se você conseguir pegar a filmagem de ângulo assim, eles estão ásperos por dentro do dente, tá vendo que ele tá meio áspero? Se você reparar agora por dentro dos dentes, nas laterais dos dentes aqui da polia, eles já estão comidos já e estão bem ásperos, né? Como se fosse uma lixa. Isso aqui, ele vira um facão. Ele lixa, ele acaba comendo a correia, né? E acaba estragando a correia, mesmo a correia nova que você colocou. Deu 3 meses que você instalou a correia nova, vai voltar de novo a dar o barulho. Então, o serviço correto, troca as polias. É importante você fazer esse serviço porque uma vez que você fez o serviço, não vai te dar mais dor de cabeça. Nesse caso dele aqui, a gente vai trocar, substituir a polia do virabrequim nova, né? Polia do virabrequim nova, zero, somente original, não tem essas peças, não existe paralela. A polia do alternador também nova, zero também, Suzuki. As duas correias também novas, né? Para você ter uma ideia, olha a diferença, né, entre os dentes que a gente fala da correia nova. Aí eu vou mostrar para vocês a correia velha, tá? A correia que foi comida, tá? Agora eu vou explicar o porquê para vocês também. Agora o porquê que esse rolamento aqui tá aqui, tá? Vou explicar para vocês agora aí. Agora eu vou mostrar para vocês sobre aquela correia ali que vocês viram nova que vai ser colocada. Olha a diferença entre os dentes, porque aqui já estava comendo. Olha a diferença, tá? Ela já estava comendo já, tá? Então não era para estar assim. Olha que a correia não é uma correia velha, né? Bom, vai ser trocada também, tá? O cliente falou para mim assim: ó, Luciano, tá fazendo um barulho atrás também. Eu fui dar uma volta no carro também pra gente ver como tava. Realmente, parece que o carro tem uma turbina de avião atrás e acompanhando a gente. E é o rolamento traseiro, do lado esquerdo. O rolamento traseiro está estourado, só que ele está até com folga na roda. Eu vou levantar a roda rapidinho lá para vocês, só para vocês verem o barulho desse rolamento. E vou fazer o antes e depois. O rolamento trocado, como é que fica. E geralmente, uma dica, se você está andando com o carro e você escuta um barulho, alguma coisa, parece uma turbina de avião, uma turbina atrás do carro, que está vindo de trás, só que o barulho ele ecoa, né?
e parece que ele faz assim dentro do carro. Nessa hora aí, geralmente, esse tipo de barulho pode ser pneu ruim também, ou também rolamento traseiro, tá? Principalmente na linha K, carro linha leve, tá bom? Vou mostrar para vocês como está a situação do rolamento traseiro. Parece que tem uma turbina de avião grudada nesse carro aqui atrás, aqui, quando a gente está andando. Vocês não têm ideia. Ó, agora eu vou mostrar para vocês a folga da roda, ó. Agora eu vou rodar ela e vocês vão ver o barulho que vai fazer. Tá vendo? Isso aqui é muito perigoso, tá? Um rolamento desse, se ele tiver um deslocamento de eixo mesmo, a ponto de ele estourar, você perde a roda e, consequentemente, dependendo da via que você tiver e a velocidade, o carro pode estar até capotar, tá? Tomar muito cuidado com isso aqui. A gente vai fazer o antes e depois desse rolamento aqui, tá bom? Agora eu vou mostrar pra vocês a roda depois do rolamento trocado. Olha aqui, ó. Não tem barulho. Ó, vou rodar de novo. Tá? Não tem barulho. Aqui, ó, ó. Sem folga. Aí sim. Agora rolamento zero. Agora zerou o barulho. Agora a gente retirou a turbina de avião que tava atrás aí. Ó, acabamos de trocar o rolamento traseiro do lado esquerdo. Olha a situação desse rolamento. Praticamente já não tem mais graxa já. Esse rolamento aqui é o modelo antigo ainda. Na versão desse modelo não tem vedação dos dois lados. O que foi colocado NTN, que é vedação dos dois lados. Já não tem esse problema de dar vazão. Bom, espero que o vídeo tenha ajudado vocês. Se foi instrutivo para você, deixa um gostei aí, compartilha. A gente sempre procura fazer vídeos relevantes para vocês aí. Também está aprendendo um pouco sobre manutenção e revisão de carro. A gente sempre procura postar o dia a dia. Mesmo que na correria do dia a dia da gente, que não é pouco, a gente tem carro. Às vezes as pessoas pensam que aqui é pequenininho, né? Que um cliente outro dia entrou e falou: nossa, só cabe 2 carros, mas a gente tem aqui, a gente tem pro fundo ali, a gente tem o elevador, a gente tem carro fazendo manutenção grande lá, que é uma Subaru Legacy, a gente tem um Aqua aqui fazendo manutenção grande também, a gente tem aqui fazendo manutenção, fora os carros que estão nessa linha aqui, fora os carros que estão lá fora e tem um estacionamento também lá atrás, né? Mas a gente sempre procura tirar um tempo também para estar postando vídeo para vocês, que acompanha aí a página da Impulse Veículos de Toyohashi pelo Facebook, tanto a fanpage quanto a minha particular, Luciano Watanabe, postar vídeo para vocês sempre relevantes, que vocês possam aprender. Vou falar para vocês agora, a gente está postando também no YouTube também, né? Se você quiser entrar no canal do YouTube lá, você acessa lá Luciano Watanabe. Vai ter a gente está procurando postar agora, faz pouco tempo que a gente está colocando, mas a gente também está colocando conteúdo também no YouTube, tá bom? Fica a dica para vocês aí, um abraço!